basically like more than 20 boards. But yeah, the most. I'm basically and we did have a relationship with the world champion. But that's like basically rumour. There's a video guy in my way here. What do you want me to do about that? Should I get him to work next to you? Yeah.
Yeah, not bad, mate, not bad. Quite a good idea, kind of. Yeah. This is remembrance. So we just, well, we could look for that stuff now. You've got stuff, pages to fill, haven't you? Yeah. When did that happen? That'll be the small paper version. Yeah. Working for web as well. When did you start? Olá, amigos dos canais Fox Sports. A seleção brasileira realizou na tarde desta segunda-feira o treino de reconhecimento do gramado aqui no histórico e lendário estádio de Wembley, em Londres, palco do amistoso desta terça contra a Inglaterra. A boa notícia é que o técnico Tite poderá contar com todos os 25 convocados, incluindo os meias Philippe Coutinho e Diego, que se recuperaram de problemas musculares. Já a Inglaterra terá desfalques importantes, entre eles o meia Dele Alli, o atacante Harry Kane do Tottenham e o atacante Sterling do Manchester City. Todos com problemas físicos foram vetados pelo departamento médico e cortados da seleção inglesa. Já o Brasil deve entrar em campo com força total. Depois da atividade desta segunda, o técnico Tite e o lateral direito Daniel Alves, que será o capitão do Brasil contra a Inglaterra, deram entrevista coletiva. Aí vão as sonoras do Tite e Daniel Alves. Aí encerramento do boletim. Vamos lá? Encerramento. 3, 2, 1. Só encerramento 3, 2, 1. Encerramento 3, 2, 1. Espera um minutinho só.
A provável escalação da seleção brasileira para encarar a Inglaterra deve contar com Alisson, Daniel Alves, Miranda, Marquinhos e Marcelo. No meio-campo, Casemiro, Renato Augusto. A provável escalação da seleção brasileira para encarar a Inglaterra deve contar com Alisson, Daniel Alves, Miranda, Marquinhos e Marcelo. Casemiro, Paulinho e Renato Augusto. Felipe Coutinho, Neymar e Gabriel Jesus. Com imagens de Marco Sobreira, direto do estádio de Wembley, em Londres, Fernando Caetano, especialmente para os canais Fox Sports. Yeah, it's going to be. Really good. You start in January, so when do you actually leave? Close to Christmas, I think. I'm not going to have Christmas off for 20 years. What can they do anyway? No, it's going to be Tuesday, Lisa. Lisa. Yeah, well, that's it. Bruno, tomorrow I'll pay the end of how are you? They're written again.
Last minute. Seleção brasileira. Eu vi nada. Eu vi isso, velho. No gramado, no estádio de Wembley. E o técnico Tite poderá contar com força total desta terça. Ele realmente fez uma boa coisa. Sim. Você sabe, o que é Seleção brasileira faz o treino de reconhecimento do gramado no estádio de Wembley. E o técnico poderá contar. Seleção brasileira faz o treino de reconhecimento do gramado no lendário estádio de Wembley. E o técnico Tite poderá contar com força total no amistoso desta terça contra a Inglaterra. Yeah. 3-2.